sua mãe. É complicado. Queen Latifah é uma ex-agente da CIA. Desde que ela largou o emprego, parece que a minha vida social é o hobby favorito dela. Ela divide o tempo entre lutar por justiça. Todo mundo tem um preço. Eu não tenho. E ser presente na vida da filha. Sempre terá a mim. Sei disso. A missão de ser mãe é a mais desafiadora de todas. Preciso falar com você. Tá, deixa eu adivinhar. Queria estar lá mais do que tudo nessa vida, mas algo surgiu. Algo que só você pode consertar. Eu já sei como é. Sexta, depois do Globo Repórter, estreia The Equalizer, a protetora. Eu quero estar mais presente na vida dela. Nova série da sessão Globoplay.